Agora eu venho para remover o excesso de cera, porque coloquei bastante, não tive assim tanto cuidado com o excesso no início, e agora removendo a cera. E um outro detalhe, eu coloquei bastante e eu também não me preocupo muito com isso, porque a retenção da placa vai acontecer justamente nos espaços interproximais. É essa a principal sacada do Alívio Clip. Então, ó, eu passo uma espátula, eu gosto de utilizar essa aqui, é a espátula 70, vê que ela tem uma parte retinha aqui. Eu passo essa espátula na frente do dente, vamos ver se eu acerto um ângulo para você poder visualizar. Eu passo ela na frente do dente. O que vai acontecer? A parte reta aqui da espátula vai tocar na parte mais saliente do dente e vai remover justamente a cera que está além dessa parte mais saliente. Então eu não devo, com a espátula, tentar remover a parte lá da cervical onde eu coloquei, porque senão vai voltar a ficar retentivo. Deixo a espátula bem retinha aqui e passo só nesse sentido assim. E aqui eu removo também da interproximal.